isso aqui? Lá vem o Sabes. A bermuda da Ciclone tem que ter rei. Fala, rapaziada, aqui quem tá falando é o Irene, moleque. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal de... Dragon Ball Xenoverse 2 com o Otto, a nossa saga da nossa Saiyajin, tá ligado? Eu não sei nem se minha câmera tá focada. Então aí segue o jogo, né, mano? Na saga da nossa Saiyajin Mulher. E hoje eu evoluí pra... Se liga só, olha só. Olha isso aqui, mano. Level 18, moleque. Level 18. Mano, a gente tá muito forte, galera. Na moral, deixa eu tirar esse óculos aqui, porque já deu já, né? Então, mano, a gente tá level 18. A gente tá muito forte. Vocês têm noção disso? A gente tá forte pra caramba, galera. Ah, e eu queria avisar um negócio pra vocês. É, agora no canal, esse vídeo tá sendo segunda, mas eu queria avisar pra vocês que todo final de semana vai ter live aqui. Ó, novidade. Olha que legal, tá vendo? Vai ter live aqui todo final de semana. Então, todo final de semana, sábado e domingo, você presta atenção no canal às 6 horas da tarde, que é o horário que tem live, demorou? Entre as 6 e 7 horas, você olha aqui o canal, porque com certeza uma dessas horas vai ter live. Então, eu tô logo avisando vocês e é isso aí. Vamos, segue o jogo aqui, vamos fazer nossas missões, que eu tenho que mostrar pra vocês também o poder da minha Super Saiyajin, né, mano? Porque ela tá bem mais forte hoje. Também acho que isso aí é óbvio de entender, né, mano? No outro episódio, ela tava level, sei lá, quanto mesmo? Era level... Mano, que level ela tava? Level 3, 4? Hoje ela tá level 18, tipo... Dá pra perceber que tá bem mais forte, né? Então, vamos fazer uma missão. Será uma patrulha do tempo. Ai, meu Deus do céu. Isso aí vai ser fácil pra nós. Olha, pera aí. Parece que temos um Vegeta aqui, é isso mesmo? Ai, Vegeta vai virar o Zaru. Pera aí, mas eu já fiz a missão, não já fiz? Mano, lembra que eu já fiz? Ah, mas dane-se, se eu fiz, eu era um pouco mais fraco. Vamos ver agora o nosso nível de força da nossa Saiyajin, né, mano? Porque agora também eu mudei minhas roupas. Se liga. Será que consigo fazer o que eu quero? Vamos ver, pera aí. Ah, vai. Opa, foi um, foi dois, foi três, foi quatro, foi cinco. Olha isso aqui, moleque. Olha o que eu aprendi. Ei, Super Saiyajin, mas não acaba aí. Calma aí. Olha aqui, Lazarento. Super Saiyajin com o Kaioken, moleque. Eu aprendi isso hoje. E se liga, com isso aqui, ninguém consegue me acertar um tapa, porque eu consigo ficar teleportando e fazendo como eu quiser, tio. Eu posso ficar batendo à vontade aqui. Igual, eu vou espancar. Ah, tá, beleza. Você quer vir pra cima de mim? Então vem pra cima de mim, vai, vamos. Vamos ver se você é forte o suficiente pra vir pra cima. Vai, dá um tapa, filhão. Ah, por que você não deu um tapa? Mano, eu tô muito mais forte. Olha meu tapa, mano. Vocês estão vendo quanto que eu tô dando de dano no tapa? Como eu falei pra vocês que, tipo, eu ia fazer a Saiyajin mulher muito forte, tio. Sai de cima de mim. Não tá perto de mim, não, tio. Não quero ninguém perto de mim, não. Calma aí. Mano, é muito louco. Ah, quer dizer então que você tá vindo pra me atacar. Isso mesmo? Vai tomar porrada, filhão. Vai tomar porrada. Ele não consegue me atacar porque, tipo, como eu sou o Kaioken, sério, eu desvio de qualquer coisa e não gasta meu vigor. Eu só tenho um pouquinho de dano de vida. Tipo, mas é muito pouco, tá ligado? Tchau, Zaru. Adeus. Matamos. Ha, muito fácil, velho. Vocês viram a nossa força, mano? Eu não ia começar o vídeo já mostrando essa minha estratégia pra vocês e tal, do meu Super Saiyajin com o Kaioken, mas já que eu já aprendi, né, mano? Ah, eu também tenho isso aqui agora. Isso se chama Hakai, galera. Só que ele só pode ser usado uma vez em batalha. Eu só posso usar uma vez. Eu não posso usar duas, nem três, nem quatro. Só posso usar uma vez em batalha. Porque, tipo, ele gasta muito do meu ki e deixa meu personagem muito cansado. Já que eu acho que... Eu não sei se eu consigo usar agora de novo, porque deu uma cena. Deixa eu ver. Como deu uma... Ah, não. Acho que eu não consegui, não. Sai daqui, Nazarene. Esse Vegeta é muito chato, mano. Ele fica lançando esses negócios aí que não dá dano nenhum na gente. A gente é muito forte pra ele, cara. Deixa eu ver se consigo usar o Hakai de novo. Ah, não. O Hakai, quer dizer. Eu não consigo, ó. Tá vendo? Porque ele só pode ser usado uma vez em batalha, mano. Aí eu tenho também esse outro ataque aqui agora. Esse aqui, ó. Se liga. Ele gasta bastante do meu ki, mas ele é muito forte. Ó, na verdade não gastou tanto do meu ki porque eu tô com ki infinito, né? Porque agora eu tô com Kaioken. Porque, ó, se liga. Ah, não, agora gastou. Ó, toma. Olha isso aqui, mano. Olha o dano que dá. É tipo um Hakai, só que tipo, ele é uma explosão que eu jogo o bagulho pra cima. Eu sou muito mais forte do que eu era antigamente. Nossa, porcaria. Ah, Nazarene, você me acertou um tapa? Ah, mano, ele tá me acertando muito tapa, velho. Eu vou arrebentar ele na minha forma de Kaioken, dane-se. Eu vou bater nele na porrada mesmo. Eu vou matar ele na porrada, dane-se. Vem cá, Vegeta, tá vendo? Nunca vai me acertar esse aí, filhão. Nunca. Até porque minha defesa é muito difícil de você estourar minha defesa. Aí, mano, o meu Kaioken, ele só acaba, tipo, quando o meu ki acaba. Porque ele gasta do meu ki. Ele não gasta da minha vida, pelo visto. Ele gasta muito pouco da minha vida. Tchau, Vegeta, adeus. Como eu posso te matar? Vou te matar assim. Toma. Ah, não, acertei? Como assim? Toma. Caramba, mano. Não é possível, ele é muito forte pra defesa. Tchau, Vegeta, agora você vai morrer. Matamos. Boa, moleque, conseguimos matar o Vegeta. Vocês viram nossa forma de Super Kaioken, mano? Mano, é muito forte, já passamos a missão, sério. Passamos, falei. Vocês lembram no último episódio que a gente jogou e demorou pra caramba passar essa missão? Nesse aqui foi, tipo, mega rápido, tá ligado? Mano, vocês conseguiram ver o nosso nível de força, velho? Ai, agora que eu lembrei, nossa, agora é hora daquela missão chata. Vocês lembram que tem uma missão chata que, tipo, você tem que ficar indo de lugar em lugar, ficar indo, olha lá, é mó chato isso aqui, velho. Você ficar teleportando, tem que ir naquele cara, ficar teleportando, entrando de lugar em lugar. Isso é muito chato. Então o que a gente pode fazer? A gente pode ir atrás de algumas missões online, paralela. Vamos ver se tem alguma coisa pra gente fazer aqui. Aqui, ó, opa, o rei dos Saiyajins. Olha lá, é... Quem? Ah, sou eu agora, né, moleque? Molecão, eu selecionei meu time pra fazer essa missão. Vamos ver quanto tempo eu vou terminar essa missão? Se liga, primeiro... Calma aí, primeiro a gente tem que usar a nossa forma máxima, né, mano? Super Kaioken, vai! Super Saiyajin, nossa, ela é muito da hora, Super Saiyajin, ó. O olho dela, mano, ela fica muito daorinha, minha personagem, ó. Ela fica mó da hora. Agora Super Saiyajin com Kaioken!
Nossa, que zica. E aí, quem vai querer vir pra cima de mim primeiro? Sai batendo, pode ser? Posso matar você primeiro, que eu mato você tipo em um combo, tipo... Oxe, o Napa já fugiu. Sério, Napa? Então vou acabar com seus... Eu vou acabar com seu Saibaman, então. Ó, deixa isso aqui pra mim, mano. Esse cara quer matar todos. Sai daqui. Deixa eu matar. Sai daqui, mano. É, então tá bom, então. Então vocês querem matar, vou ter que matar com ele. Pronto, matei. Dance. Vocês não deixam, eu vou fazer do meu jeito. O Napa fugiu, a gente vai ter que ir atrás dele agora. Mano, o pior que vai ser muito fácil. Vocês viram a nossa força? A gente é muito forte pra eles, velho. E agora eu vou mostrar pra vocês a minha... Vou testar a minha força. O que eu posso... Como que eu posso testar nenhum do personagem? Será que tem alguém mais forte pra gente batalhar aqui contra? Não achei ninguém no meu radar. Eu acho melhor a gente, sei lá, ir pra outro lugar mesmo. Deixa eu sair dessa metaforma. Pronto. Porque senão ela gasta muito do meu ki. Tá gastando ainda do meu ki? Como assim? Eu não tô mais em Kaioken. Ah! Ah, eu consegui masterizar ele, ela se liga. Pronto, agora eu tô no Super Saiyajin. Eu tinha conseguido masterizar ele, mano. Tipo, deixar ele pra funcionar com o Super Saiyajin, velho. Tipo, um Kaioken com o Super Saiyajin, só que não aparece Kaioken, que louco. Mas só que isso aí a gente fica bem mais fraco, né? Então, peraí. Super Saiyajin, agora Super Saiyajin com o Kaioken. Ou, oh, aí, quem vai vir pra cima de nós? Você, Raditz? Será que é você que vai ser o corajoso vir pra cima de mim? Vem pra cima de mim, vem, Raditz. Não, deixa que só eu brigo com você, tchau. Toma, toma, matei já. Acabou. E o Napa fugiu de novo, mano. Esse cara é um fracote mesmo, né, velho? Olha lá. Merece morrer. Fala, mano, comenta aí, galera. O que vocês acham? Esse cara não merece morrer, velho? Ele é um fracote, ele corre, mano. Quem corre de uma batalha? Ninguém corre de uma batalha. Se correr de uma batalha, é a mesma coisa que perder. Prefiro perder do que correr de uma batalha. Cadê esse Lazarento? Sabe o que eu vou fazer? Minha vontade é dar um Hakai nele, que aí eu já acabo com ele de uma vez só, velho. Só que eu tenho certeza que se eu der um Hakai, ele vai fugir. Não sei como, mas ele vai fugir. Eu tenho certeza, ele vai dar um jeito de fugir. Porque, tipo, ele é medroso, né, mano? Então ele vai dar um jeito de fugir do meu. Vai dar um jeito de sair correndo de mim. Só de eu, tipo, pensar em usar o Hakai, ele vai sair correndo. É um fracote mesmo, né, mano? Cadê? Ah, o Tulice agora apareceu? Ah, Tulice. Ah, o Napa já correu de novo. Que cara chato, velho. Vem cá, Tulice. Vem lutar comigo, vem. Correu também! Ah! Ele falou, não vale a pena morrer por isso. Ah, para! E você tem chance? Quer lutar também comigo? Ah, você não quer lutar por querer nenhuma, você só quer me dar vida. Pra que eu vou querer vida? Eu já não vou gastar nada de vida com esses caras. A vida que eu gasto é com o meu Kaioken, só isso. Fora isso, eu não gasto mais nada. Esse cara não me encosta um dedo. Ele é muito fraco pra mim. E aí, cadê o próximo inimigo? Ah, eu acho que é agora que a gente vai lutar contra o Napa, hein? Não é possível, mano. Quando eu ver ele, eu vou usar o Hakai, velho. Vou acertar ele tão grande. Ele não vai conseguir fugir, sério. Ele não vai conseguir fugir de jeito nenhum. Quando eu ver ele, eu vou usar o Hakai nesse Lazarento. Cadê você? Você vai. Mano, eu tô ligado que ele vai aparecer aqui. Cadê ele? Ah, ele já apareceu ali já. Ele aqui, ó. Ah, eu não consigo usar o Hakai. Ah, eu já utilizei, não percebi, mano. Tchau. Assim. Ah, morreu já. Eu pensei que eu ia conseguir acertar ele, pelo menos, mas nem deu tempo. Mataram ele muito rápido. Ei, o que eu vou fazer agora? Abraceu. Será que ele vai virar macaco ou vai voltar? Quer ver que ele vai voltar e vai correr de novo? Certeza. Olha lá, vai correr. Falei! Vai correr! Vai virar macaco. Vocês querem ver? Ele vai virar macaco. A gente vai voltar pra lá. Ele vai estar macaco. Fica vendo. Olha lá, fica vendo. Ih, não. Ainda tem mais um pra lá. Será que ele vai aparecer? Ele não vai aparecer macaco? Eu acho que ele vai aparecer macaco. Eu acho que ele vai aparecer o Zaru, hein? Pior que o certo é ele vai aparecer o Zaru aqui nas montanhas. Onde que a gente tá indo? No deserto? Será que a gente vai lutar contra o Zaru no deserto? Não, não é possível. Mano, não é possível mesmo. Cadê ele? Ué, tá pra aparecer alguém. É o Ozaru, caramba, no deserto, velho. Como assim? Ah, vou acabar com isso logo, vai. Eu tenho Hakai? Não tenho. Se eu pudesse usar meu Hakai agora, eu já acabava com isso mais rápido ainda. Adeus, não. Nossa senhora, boa, moleque. Joga seu ki do caramba no Napa. Eu não vou nem interferir, vou deixar ele usar sozinho. Vou sair do meu Kaioken. Ah, vai daqui. Me acerta não, pelo azar, hein, pela forte. Não tenta me acertar não. Vai, se pegar ele tá morto, lá, se liga. Vai pegar e vai morrer. Pegou. Como assim não morreu? Ah, você não morreu? Então tá bom, então vamos ver se... Vamos descer aí. Vamos ver se agora você não morre. Tchau. Nossa, olha a vida dele, velho. Ele tá com muita pouca vida. Eu queria muito saber o que fazer, usar meu Hakai, mas eu não consigo. Ah, morreu já. Nem precisou. Eu queria muito usar meu Hakai. Tipo, chegar nele e falar, Hakai. Acabou. Eu ia matar ele muito fácil. Ou Hakai. É Hakai, né, que se fala. Porque tem gente que reclama que eu falo Haikai, que é mania, tá bom? Mas, galera, eu sei que é Hakai. Mas é isso aí. Eu vou ficando por aqui. Esse foi nosso treinamento. E essa é a nossa força nova da nossa, nossa linda Super Saiyajin. Que, mano, ela tá cada vez mais forte e mais bonita também. E assim, eu vou ficando por aqui. Falou aí, caso você goste da série, deixa o gostei. Não esqueça de comentar algo. É isso aí. Tchau, fui. Mano, pra ter mais vídeos de Xenoverse, deixa muito gostei. Vamos pôr a meta? 15 mil gostei. É isso aí. Vou embora. Tchau, fui.